Meu Deus. Ai, esse tablet, cara. Nossa senhora, parei. Vitória, seu tempo nesse chat acabou. Mas o salseiro nunca acaba. Como vocês sabem, um é pouco, dois também. Mas três, a gente gosta. A terceira ex está chegando! Vem, terceira ex! Tchau, gente! Ô, novinho, deixa eu te falar. Fala pro papai aqui. Fala pro teu papai. Tem alguma ex que você não quer ver nem pintada de ouro aqui? Fala pra mim, fala pra mim. Posso ter essas histórias loucas aí, essas maluquices que todo mundo dá umas vaciladas às vezes, mas pendência, assim, B.O., eu sou de boa, graças a Deus. Conta outra, né? É mesmo, Magari Novo? Então vamos ver se você é de boa mesmo. Prepara. Eu e Novinho ficamos juntos depois. Ah, é? A Tati! Caralho, esse moleque é pegador também, né? Aí chegou um final de semana que era da Páscoa, feriado de Páscoa. E eu ia pro Rio, ele não vem, então. A Larissa falou que ele tinha comprado até ovo de Páscoa pra mim, que ele não fazia isso por ninguém, e ele fez isso por mim. Vai tomar no cu, estou de saca. Só que aí o que aconteceu? Eu entrei no avião pra ir pro Rio, e um amigo dele me mandou uma mensagem. Perguntando, ah, tá vindo pro Rio? Aí eu falei, tô. E a gente ficou trocando essa resenha, mas nada demais. Esse amigo dele chegou nele e foi falar pra ele, falei, ei, novinho. Tô trocando uma resenha com a Tati. Acho meu que a gente vai. Meu Deus ficar. Do céu. Tipo assim, eu fui ser amiga dele. E ele ficou. Eita, Tati. À toa. Pra ele já é meio normal fazer isso. Porque tá cheio de mulher correndo atrás dele lá no Rio de Janeiro. E ele fica tratando as pessoas assim. Ele precisa parar de ser assim. Eu já falei isso pra ele. Como amigo, o Matheus é maravilhoso. Mas como crush, não dá. Agora o negócio ficou sério. Olha ela! Olha! Tadinha! Oi! Oi, tudo bem? Saudades! E aí, novo? Saudades! Novinho, conta a tua versão! Não, só uma ligação! Conta a tua versão, novo! Aí, Mateus. Na moral, cara! Tá fugindo do quê? Eu falei mentira! Tati. Ficou sem palavras, não? Tati. Mateus. Vai dar merda, vai dar merda. Não, Mateus, tu sabe, eu sei. Hora de ir pegar a pipoca. Eu e Tati saímos do reality, no maior loja, né? Aquela coisa. Vambora, aí beleza. Ficamos, saímos do reality, ficamos um tempo junto em São Paulo, não sei o que. Aí chegou a Páscoa aí, que ela foi aparecer pelo Rio de Janeiro. E isso, tu me convidou, gente... mentiroso! Então conta isso aí direito! Foi convite ou ela surgiu? Convidei. Show. Vamos lá. Aí aconteceu. A gente tava ficando aí, tudo mais. Rolou. Qual é, André? Deixa eu contar. Não, Matheus, mas vê o que você vai contar. Fala, não. Não, Tati, agora não vai falar. Tá nervoso, novinho? Não, é que agora ele tá demais, André. Pô. Essa Tati, história Tati, ele vai. Então conta aí, vai lá. Deixa eu te perguntar um negócio. Foi muito decepcionante pra você sair de São Paulo pro Rio pra encontrar o galanzinho, velho, o amassador de cacau e não dar em nada? Me fala. André, eu tava apaixonada pelo Matheus, tá? Ele sabe disso, todo mundo sabe. Aí eu tava no avião amarradona, tipo, puto ainda, beleza, encontrar novinho. Cheguei no Rio, o garoto começou a me tratar mal, só que ele nunca me contou o que tinha acontecido. Aí eu fiquei com a Você tava dando mole pro amigo dele? Não tava dando mole, cara. Tu sabe como é carioca? Carioca é abertão. O amigo dele veio conversar comigo. Tipo, tá vindo pro Rio. Ele falou pra mim. Você viu a conversa, novinho? Você leu? Ô, Rana, eu vi parte de conversa e detalhe. É meu irmão, é meu amigo. Eu não preciso mostrar nada. Palavra é o que vale.